Okay, I gotta leave, guys. I gotta leave. Esta fue la que me mató. Madre, vale. F. Ah, me mató esta. Si no, aquí hay un niño invisible. Eso me mató, weón. Yo no tenía mana. Damn. Espacio gostoso. Gostoso. E lançar um papai humilde. Papai. Papá. Ai, que coisa linda, Deus! Ai, que menino lindo, Deus! Ai, você é maravilhoso, filho. Te amo, Deus. Ai, com você. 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 Te amo, viu? Tá bom, papai já ganhou beijo. Beijo. Te amo, viu? Cabelão tá em dia, filho. Gostei de ver. Agora que estou assim, dá pra gente invadir Lutabra. Agora vou dar as ordens e vamos invadir Lutabra. Puxa, Ana Mago. Puxa, mais uma. Anda, Mago. Desloga, Mago. Desloga, Mago. Puxa pro sul. Desloga, Mago. Mata essa porra desse meio do caralho. Mata esse galox. Vai, anda, puxa ele pro sul. Mata. Eita, Satanás. Que foi isso, minha gente? Que foi isso, cara? Fartura de perus. Como com farinha. Ah, mano, eu não acredito que eu morri, cara. Tô dormindo. Corre, mago. Corre, filha da puta. Corre. Se gritar, você vai de base. Vai! Bota a cara, filha da puta! Bota a cara! Poderia estar comprando um Big Mac, mas toma do nada. Toma! Feliz ano novo. Toma! Dá PK! Mata os magos! Dá PK, pode dar! Tem que estar feliz, hein? Olha eu isso. Tô... É o jogo, cara. Olha por que a alegria. Você concorda comigo? Jogo maravilhoso, mano. Vai, Monique. Nossa, eu vou comprar. Foi! Ah! Acabou meu dinheiro. Que cacá, mano. Meu, apenas meus outfits. Desculpa, Gu. Caralho. Ah! Meu cabelo vai ser vermelho. Rosa. Vermelho, hora, rosa, véio. Verde, mano. Puta, ah! Que pariu, mano. Ah! Caralho, mano. Vou trocar o nome, velho. Comprar o Nick Change. Ganhei Android com Golden, mano. Cara de vocês. Acha, olha isso aqui, mano. Ah. Nossa. Não dá, velho, não dá. Eu tava batendo full pot, olha aqui. Você não coloca nem helmet. Ai, morri também olhando pra você, velho. Que merda. Ai, ai. Joga me W na porta. Vai, para de bater. Para de bater. On free, guys. Thunder on free. One, two, three. Pump him, guys.
Pumping, pumping so much. Pumping, guys. Pump, only pump, pump. Pump, only pump, guys. Only pump, not pump, more pump. Pumping. Pump, bro. Come on, baby, come on. Pump, only pump, right? Okay, very good, very nice, very good, very nice. Let's go, baby, let's go. Vamos. Woo! Cadê? Não, Boaz, eu fumo na seda mesmo. Você acha mais novinho? Pessoal que manda aqui no Song Request. Nossa, eu jurava que dava pra domar o escorpião amarelo com music box, mas não dá. É mesmo, Marlon. E o item é muito caro. Ai, é verdade, eu não vi. Ai, eu morri, mano. Perdi o barulho da Coca abrindo porque a live tava mutada. Abre outra aí pra não perder o tesão. Tá bom. Que foi? Você achou que eu não tinha outra Coca? Do vídeo no gordinho. Por que eles não contam como em mim, velho? Eu tô morto aqui. Vai. Tá, tem algum nosso ao meu redor? Tem algum nosso ao meu redor aqui perto? Não, tem muita gente me batendo. Deixa eu parar do que. Tem 116 me batendo. Vai me dando sim, rapaziada. Tô pra seguir. Escuta, faz o seguinte. Já era. Como é que é? Vamos começar a soltar fogos aí, mano. Ela voltei, vai, mano. Vambora, mano. Que vem aí, rapaziada. 2020 monstro, porra! Bora, família! Frita, porra! Está tudo!